Guterres pra renovar. 65123, vou digitar. Pra vereador, vamos votar. Com ele tem esporte, saúde, educação. É homem de luta e dedicação. Júlio Guterres, eu vou votar. Pra vereador, pra cidade melhorar. 65123, Júlio Guterres, chegou a nossa vez. 65123, o meu vereador, também o de vocês. 65123, vou digitar e confirmar. 65123, em Júlio Guterres eu vou votar. Ele é companheiro e trabalhador, Júlio Guterres pra vereador. Ele é competente, o povo é quem diz. Ele é o melhor.